Você aí que anda desanimado com a atividade física, hoje eu vou falar para você quanto tempo de exercício você precisa fazer por dia para não infartar. Eu sou o Dr. Eduardo Belisário, sou médico cardiologista e intensivista, e hoje eu vou falar para vocês quanto tempo de exercício físico você precisa fazer por dia para reduzir o risco da formação de placas de gordura no seu coração. E essa informação vai te surpreender, viu? Para me ajudar a te explicar o quanto de exercício físico você precisa para reduzir o risco de infartar, eu vou analisar os resultados de um estudo chamado Master Heart, que foi recentemente apresentado na sessão científica do Congresso Americano de Cardiologia e, simultaneamente, foi também publicado na Revista Europeia do Coração. E esse trabalho, ele avaliou as placas de gordura nas artérias do coração de pessoas que faziam atividade física do tipo endurance, através de um exame chamado angiotomografia de coronárias. Doutor Belisário, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá. Que é endurance? Que é angiotomografia de coronárias? Calma que eu vou explicar. Endurance, para que o exercício seja considerado endurance, ele deve durar mais que 90 minutos de forma contínua. Então, se o exercício estiver mais que 1 hora e meia, ele é considerado do tipo endurance. Então, 1 hora e meia, 2 horas, já é um exercício de alta resistência do tipo endurance. E o que é angiotomografia de coronárias, doutor Belisário? É um exame onde você vai avaliar as artérias que irrigam o próprio coração. Você vai verificar se há a formação de placas dentro dessas artérias que obstruem a passagem do sangue. Essas placas, elas são formadas por várias substâncias, como gorduras, como por exemplo o colesterol. Elas têm uma capa de lipídios ali, elas têm cálcio, e essa quantidade de cálcio, tudo isso influencia para elas terem uma maior ou menor facilidade em se romper. Portanto, foi através desse exame que avalia a formação dessas placas nesse grupo de pessoas que fazem atividade física e pessoas que fazem atividade física de alta resistência, que esse trabalho foi feito. A ideia era verificar que, poxa, se essas pessoas praticam exercício assim, atividade física dessa forma, elas devem ser praticamente imunes à formação dessas placas, correto? Errado, tá? O que se verificou não foi isso. O que se verificou foi que essas pessoas que fazem atividade física, digamos, exercícios físicos em excesso, elas não tinham o menor risco de infartar do que pessoas que faziam exercícios que não eram tão vigorosos, faziam ali em torno de até 3 horas por semana de atividade física. Mas por que que isso aconteceu, doutor Belisário? Primeiro, vamos entender como é que esse estudo foi feito. Mas eu vou fazer um grande ponto de exclamação agora. Deixa eu deixar uma coisa bem clara. Essas pessoas que fazem atividade física do tipo endurance, do tipo exercícios de alta resistência, elas têm um risco ainda muito menor de infartar do que a população em geral, do que as pessoas que não fazem nenhuma atividade física, que são sedentárias. A ideia do estudo foi pegar pessoas que fazem atividade física e dividi-las em 3 grupos. Foram divididos num grupo que cerca de 191 pessoas que ao longo da vida toda fizeram atividade de endurance, fizeram atividades físicas de alta resistência. Pessoas que começaram um pouco depois, a partir dos 30 anos de idade, mas que também fazem atividades físicas de alta resistência. E pessoas que não são sedentárias, pessoas que são ativas, que fazem atividade física, mas que fazem em torno de 3 horas semanais, cerca de 30 minutos por dia de atividade física, ou até mesmo menos, mas em geral em torno disso. E que tipo de exercício essas pessoas praticavam? Aquelas pessoas que praticavam atividades de alta resistência do tipo endurance, exercícios físicos do tipo endurance, essas pessoas elas praticavam ciclismo, corrida. As pessoas que eram ativas, mas praticavam menos atividade física, elas praticavam atividades físicas como caminhada, corrida, andar de bicicleta, jogar tênis. Não eram atividades tão vigorosas assim. A idade média nos 3 grupos era de 55 anos de idade e essas pessoas eram do sexo masculino. O que se verificou? Verificou-se que essas pessoas, é claro, no grupo de atividade física de alta resistência, de exercício físico de alta resistência, eles tinham um condicionamento físico melhor. Eles eram iguais praticamente com relação ao peso, com relação à idade, com relação ao sexo, como eu já falei, sexo masculino, com relação a taxas de colesterol, com relação à hemoglobina glicada que verifica o diabetes. Tudo isso é importante. Havia uma pequena diferença ali, é claro, já se esperava isso, né? Nesse grupo de alta resistência tinha
um IMC, um percentual de gordura. O IMC das pessoas que praticavam pouca atividade física, ele era normal. Importante dizer isso. De todos era normal, mas o percentual de gordura, é claro que era menor naquelas pessoas que praticavam atividades físicas do tipo endurance, exercício físico do tipo endurance. Tá? Cerca de 14 a 15% ali, e nas pessoas que eram ativas, mas que não praticavam essas atividades tão vigorosas, elas eram tinham um percentual de gordura em torno de 19%. Por aí já se vê que as pessoas também eram saudáveis, tá? Eram pessoas consideradas saudáveis nos grupos, em todos os grupos analisados. Todas essas variáveis precisam ser analisadas e equilibradas para que não hajam, para que elas não interfiram no resultado da análise principal, que é exercício físico, levando ao risco de formar placas de gordura, que são a principal causa de infarto. Se você está gostando desse vídeo, já se inscreve no canal e já compartilhe aí nos seus grupos de WhatsApp para que mais pessoas possam aprender como cuidar melhor do coração. Voltando para o assunto, quanto à duração, tempo, já até adiantei aqui que no grupo que fazia pouca atividade física, em torno de 3 horas por semana. Já no grupo do Endurance, que fazia bastante atividade física, eles ficavam de 10 a 11 horas por semana praticando atividade, em torno ali de 1h30, 2 horas por dia, considerando que você tem um dia de descanso ali. Então, era basicamente essa diferença entre os grupos. Então, o que foi que o estudo descobriu com relação à formação de placas de gordura nas artérias do coração? Ele descobriu que, ao contrário do que se esperava, essas pessoas elas não são imunes. As pessoas que fazem exercício físico longo, exercícios físicos de resistência, elas não são imunes à formação de placas de gordura nas artérias do coração. Pelo contrário, elas formam placas que nós consideramos mais perigosas. São placas que são menos calcificadas, têm menos cálcio, então elas têm mais gorduras, elas são o que nós dizemos que são mais instáveis, e elas eram mais proximais. Elas eram logo na saída das artérias do coração. Isso denota maior risco, porque se o fluxo para logo no início da artéria, toda aquela área que ela vai irrigar, ela para de irrigar, e aí o risco é muito maior de você ter um infarto, um evento mais grave. Isso que foi encontrado no estudo. Mas eu volto a reforçar uma coisa importante aqui. Em comparação à população em geral, essas pessoas que praticam esse tipo de atividade longa, de alta resistência, ainda tem resultados muito melhores, ainda tem resultados infinitamente melhores, tem um risco muito menor de infartar se comparado com pessoas sedentárias, se comparado com a população em geral. Mas a ideia aqui do trabalho era comparar pessoas saudáveis que fazem atividade física. E para o outro grupo? Para o outro grupo que fazia pouca atividade física, eles tiveram resultados até melhor com relação à análise das placas de gorduras. Não eram placas de gordura tão ruins quanto as placas de gordura que esses pacientes apresentavam, os pacientes que faziam muita atividade física. Então, pera lá, doutor Belisário, você está me dizendo de novo aqui, calma aí que agora bagunçou tudo, eu não estou entendendo nada. Então, quem faz atividade física vigorosa, quem faz atividade física de resistência, quem faz muita atividade física, malha 1h30, faz exercícios aí, crossfit, 1h30, 2 horas, não tem mais que fazer isso? Não. Vocês lembram quando eu falei lá do condicionamento? Condicionamento físico era melhor nesse grupo de pessoas? Pois é. Isso aqui é o que nós chamamos de paradoxo. Para essas pessoas, mesmo apesar de ter placas piores, placas de gordura piores na análise da angiotomografia de coronárias, essas pessoas ainda continuam sendo melhores e tendo um risco menor de infartar, porque elas têm um condicionamento físico melhor. Portanto, independentemente do score de cálcio, independentemente da característica dessas placas, ter um condicionamento físico melhor é um fator isoladamente protetor para o coração. Então, não entendi nada, doutor Belisário. Qual é a moral da história aí? A moral da história é o seguinte. Primeiro, se você está fazendo atividade física de alta resistência, atividade tipo endurance, continue se você está se sentindo bem. Se você está fazendo isso de forma muito sacrificada, você não tem nem intenção de competir, você não tem a intenção de ser um atleta ali semi-profissional, se você não está brigando por participar de nenhum evento, nada disso, você está sacrificando, tem dores, tem machucado, tá? Você não performar tão bem assim, pode não ser trazer tantos benefícios assim para o seu coração. Essa é uma primeira grande lição. Talvez não precise exagerar tanto. A segunda grande lição é que não tem tempo para começar.
Vocês viram? O segundo grupo era de pessoas que tinham mais, começaram depois dos 30 anos, pessoas depois dos 40 anos, a maioria das pessoas do estudo tinha em média 55 anos. Então não tem idade para começar. Se você começar, seu organismo vai começar a ter ganhos. E a terceira, que eu acho que é a coisa mais importante aqui, que é mais importante, não desanime. Você só tem pouco tempo para fazer atividade física. Aliás, essa é a maior pandemia que a gente vive hoje, a pandemia do sedentarismo. Milhares de pessoas aí no mundo inteiro que não fazem nenhuma atividade física. E a grande desculpa é sempre essa: eu não tenho tempo. Portanto, não desista, não pare. Essa que é a grande lição desse estudo, esse que é o grande recado desse estudo. Não pare, mesmo que você tenha pouco tempo. Não deu para fazer hoje? Vai lá, faz amanhã, mais um pouquinho, mais uma hora, faz 30 minutos no dia seguinte, 3 horas por semana. Foi isso que o estudo demonstrou. Eu sou o Dr. Eduardo Belisari, sou médico cardiologista e intensivista. Se você gostou desse vídeo, já se inscreve nesse canal, já compartilha aí com seus amigos nos grupos de WhatsApp, nos grupos que você tem aí do trabalho, da sua família, para que a gente possa ajudar junto mais pessoas a cuidar melhor do seu coração. Ficou com alguma dúvida? Pergunta aqui nos comentários que eu vou ter o maior prazer em te ajudar, em te responder.